Na tarde desta terça-feira, um acidente foi registrado na BR-158, trecho entre Pato Branco e Coronel Vivida, envolvendo dois veículos. Um dos carros era um Onix pertencente à Prefeitura de Pato Branco, utilizado pelo setor de saúde da família. Nele estavam um motorista e uma paciente da rede de saúde que retornavam de Ponta Grossa para Pato Branco. O outro veículo, um Siena, transportava uma família composta por pai, mãe e duas crianças, que seguiam em direção a Coronel Vivida. O aspirante a oficial Drula comentou sobre as possíveis causas do acidente. Pelo que a gente conseguiu coletar informações, um carro acabou perdendo o controle ali por conta da velocidade e bateu na lateral do outro e assim eles acabaram ficando da forma que são dispostos aqui na via. Equipes do SAMU, SIAT e caminhão da central do Corpo de Bombeiros foram acionadas para atender o acidente. O Corpo de Bombeiros, em colaboração com a PRF, providenciou a sinalização da via, que ficou em sistema de sigue-pare para permitir a atuação dos profissionais no suporte às vítimas. Todos os envolvidos no acidente receberam assistência das equipes. A passageira do veículo da prefeitura foi levada ao hospital, com ferimentos considerados leves.